Nesse vídeo vou criar alguns Indominus Rexes. Vamos agora mesmo dar aquele pulinho lá no laboratório. Vem comigo, galerinha. Já quero começar esse vídeo pedindo seu like. Seu like é muito importante para que eu possa continuar trazendo vídeos aqui para o canal. Quando você dá um like, o YouTube entende que vocês estão curtindo meus vídeos. Dessa forma você vai estar ajudando muito. Então não esqueça de deixar o seu like aí embaixo. Chegamos no laboratório. Vou pegar, deixa eu ver. Vou começar pelo pequeno. Vou pegar o Velociraptor. Vamos começar mudando a cabeça dele. Vou colocar a cabeça do Indominus Rex. Agora o corpo dele. Vou deixar o corpo do Velociraptor. Agora o rabo do Velociraptor. Vamos para a primeira cor. Branco. Segunda cor, deixa eu ver. Branco também. Terceira cor. Vamos ver. Esse cinza tá bonito. Tem que ser esse mais clarinho. Pronto, gente. Tá muito legal, hein? Vamos mudar as manchas. Vamos ver. Já sei. Manchas de tigre. Tá bonito demais o nosso Indominus Rex pequenininho. Olha aí. Vamos agora pegar, deixa eu ver, o Tiranossauro Rex. Vou colocar a cabeça do Indominus. Opa, deixa eu ver. Pronto, vou deixar a cabeça do Indominus Rex. Agora o corpo dele. Corpo do Tiranossauro Rex. Agora o rabo. Rabo do Tiranossauro Rex. Vamos para a primeira cor. Branco. Segunda cor, branco também, gente. A terceira cor vai ser cinza claro. Olha aí que bonito. Criamos outro Indominus Rex. Tá muito legal, hein, gente? Vamos agora pegar o verdadeiro Indominus Rex. Cabeça do Indominus Rex. Corpo do Indominus Rex já está. O rabo também. Primeira cor. Vou colocar branco. A segunda cor, deixa eu ver, vai ser branco também. A terceira cor, cinza claro. Agora as manchas. Listra de tigre. Tá muito bonito, gente. Que legal, hein? Faltou essas listras aqui. Ah, já tava a lista de tigre. Criamos os três Indominus Rex. Vamos lá pegar os Indominus Rex que criamos. Ah, já sei. Vou criar mais um Indominus Rex. Um bem pequenininho. Eu já sei, gente. Vou pegar o corpo sanguinato. Cabeça do Indominus Rex. Corpo, vou deixar normal. Rabo também. Primeira cor.
Branco. Segunda cor. Opa, opa. Branco. A terceira cor, cinza. Vamos ver as manchas. Manchas de tigre. Acabei criando 4 Indominus Rex. Muito legal, hein, gente? Vamos lá, agora vai. Vamos que vamos. Tá curtindo o vídeo? Tá achando legal? Tá gostando? Então dê uma voadora no like! Dê um pisão no like! Mas tome cuidado pra não esmagar a tela do seu aparelho! Fica a dica do Caraca Games! Vamos ver um veículo legal. Esse aqui, gente! Nossa, que carro da hora, hein? Olha só! Vamos que vamos! Opa, dá licença, galerinha. Oi. Caraca. Foi mal, gente. Legal, gente, olha aí. Caraca. Vai explodir! Minha nossa! Vamos pegar o Indominus Rex. Vou pegar o maior. Olha que bonito, Indominus Rex gigante. Muito legal, hein, gente? Olha o rugido! Minha nossa! Muito bom! Foi mal! Vamos pegar o outro Indominus Rex! Olha aí que da hora, gente. Tá muito parecido. Que legal, hein? Um com o olho vermelho e outro com o olho amarelo. Muito bom. E agora, deixa eu ver. Vamos pegar o Indominus Rex. Tamanho médio. Olha aí que bonito. Que legal, hein? Agora eu vou pegar o Indominus Rex pequenininho. Aqui. Olha só, gente. Gostei. 4 Indominus Rex. Que legal, hein? Vamos pulando. Nosso Indominus Rex. Canguru. Todo mundo aqui fica invisível. Olha aí que legal. Se você já é inscrito aqui no canal, eu quero aproveitar para te agradecer de coração. Muito obrigado por fazer parte da família Caraca Games, uma família de amigos. E se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê? Chega aí, venha logo fazer parte da família. Os Indominus Rex Fantasminhas. Olha aí. Todos invisíveis. Que legal, hein, gente?
Gostei! Vamos levar esse Indominus Rex lá pro meio da cidade! Vamos empurrar esse aqui pra lá! Pronto, agora, gente! Apareci! O Indominus Rex está invadindo a cidade! Quando eu falo cidade, é aqui o parque do Jurassic World! Toma! Opa, ficou bugadão, hein? Por favor, lembre-se, as girosferas não são carrinhos de bate-bate. Todo mundo apareceu de novo! Vamos lá! Me sigam, Indominus Rexes! Ficou muito bonito, meus quatro Indominus Rexes! Que legal, hein, gente? O aquário do Mosasauro. Estamos saindo. Opa, um cachorro quente. Dá licença, galerinha. Foi mal, hein? Foi mal. Sobe. Pronto, subiu, gente. Ele também passa aqui. Pronto, agora. Xê. Não dá pra ele passar por aqui, gente. Tenho que ativar o modo comp. Vamos lá. Modo comp. Pronto, ficou pequenininho. Olha aí o tamanho. Vou desativar o modo comp. Pronto. Tá gigante. Opa. Foi mal, hein? Olha aí o território dos galimimos. Toma aquele rugido. Caraca, isso sim é que é um rugido potente. Vamos subir aqui. Olha aí, gente. Tem um pé de banana aqui. Vamos comer banana. Xiii, não dá não, hein? Vamos pegar o outro Indominus Rex. Opa, opa. Pronto, agora sim.
Caraca! Eu quero ver chuva de likes nesse vídeo! Minha nossa, os 4 Indominus Rex estão juntos de novo! Olha aí que da hora, gente! Vamos pra lá! Vamos lá, Indominus! Toma! Agora ele vem! Vem aqui! Vamos lá, garotão! O Indominus Rex pequenininho, um médio e 2 gigantes! Bem, galerinha, chegamos ao final de mais um vídeo. Quem gostou, comenta, dá like e se inscreve no canal. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo!